Então, é isso aí, pessoal. Estamos aqui na rodoviária de São Paulo, Tietê, e estamos realizando o embarque de várias pessoas. Elas são Luca Oliveira, Christian Ricardo, Topzera Gamer, Davi Estevão, Games Droidin, Lina Meira, Canal Unibus Brasil Oficial, Pro Games, Joaquim Pérez e Gabriel Gameplay. A maioria dessas pessoas que estão embarcando estão seguindo sentido à Bahia ou à Fortaleza, são no total 10 pessoas. Então já voltamos quando o embarque for finalizado. Chegamos então, Jundiaí é a cidade que estamos, e aqui será uma passada rápida, só para o embarque de uma pessoa, o Transfox. Ele estará embarcando aqui, e seguindo até Fortaleza. Agora, vamos seguindo sentido Campinas.
Rodoviária de Campinas. Aqui iremos embarcar 3 pessoas. Elas são Canal Busólogo de Verdade, Luiz Felipe e o Guacuano. 2 deles irão para o Ceará e 1 deles irá desembarcar em Montes Claros, juntamente com Felipe. Vamos continuando aí. Temos muito chão para rodar e estamos em um horário atrasado, devido à revisão lá em São Paulo.